Axé, meu povo, hoje vamos falar sobre alguns erros praticados por médios recém-iniciados na Umbanda. Então é assim, gente. O primeiro erro muito praticado na Umbanda é entrar na Umbanda devido ao seu deslumbramento com aquilo, que é tudo lindo, você achar que aquilo é tudo flores. E não é, gente. A Umbanda é uma religião e precisa ser levada com seriedade. A Umbanda não é fantasia, gente. É bonito ver as entidades usando aquelas roupas, sua pombogira com aquela saia, né, o Exu com a capa, os caboclos com suas penas. É lindo, é uma religião muito bonita de se ver, mas é uma religião, gente. Nunca se esqueçam disso. A religião precisa ser praticada com amor, com caridade. Se você está pensando em entrar na Umbanda só pela beleza daquilo, nem entre. Porque a Umbanda é uma religião muito séria. Precisa ser levada com muita responsabilidade. Entende, pessoal? Então, assim, não entre pela beleza. E você se deslumbrou com aquilo? Não, gente. A Umbanda é uma religião muito séria. E precisa de muito respeito. Pois lidamos com energias. É uma religião de energias. Por trás da Umbanda, ali nos bastidores, tem muitos problemas, gente, como toda religião, como todo lugar. Não é só aquilo que você está vendo ali. Então, assim, eu recomendo que procure outras casas, que estude a Umbanda, entende? Antes de você se aventurar a entrar nela. É uma religião muito linda, mas depende muito do seu propósito, porque a Umbanda é uma religião muito boa, muito bonita, mas tem muitos fundamentos a ser seguidos, gente. É uma religião séria. Então procure saber antes quais são os fundamentos da Umbanda. Erro número 3, pessoal. Não ache que você vai chegar dentro de um terreiro e já vai chegar dentro daquele terreiro com a mesma evolução dos seus irmãos que estão ali dentro. Você não vai chegar já incorporando, você já não vai chegar dando passe, dando atendimento aos consulentes, não, gente. A Umbanda tem um fundamento. Você precisa aprender o que você está fazendo ali dentro. Aprender o que vai ser passado ao próximo. Entende? Então, assim, não acha que você vai chegar e você já vai, como se diz, sentar na janelinha. Não é assim, gente. Como se fosse, né? Porque a gente sabe que não é. É uma coisa muito, uma responsabilidade muito grande. Então, assim, não ache que você vai chegar lá, entregar seu corpo e a entidade faz o que quer fazer e você não tem responsabilidade nenhuma. Tem sim. Tem sim. Não se esqueça disso, gente. Você está lidando com sagrado. Você está lidando com pessoas, com seres humanos cheios de problemas que estão vindo lá de fora. A Umbanda não é brincadeira, pessoal. É uma religião muito séria, que ajuda muitas pessoas. E se você não souber o que está fazendo ali, você vai atrapalhar a vida de muitas pessoas. Número 4, pessoal. Outro erro muito praticado por médios iniciantes na Umbanda. Querer pular as suas etapas. Não, gente. A Umbanda é de etapas, feita de etapas. Você precisa primeiro passar pelo desenvolvimento espiritual. Entende? Seu desenvolvimento mediúnico. E também o seu desenvolvimento também como pessoa. O dirigente da casa, os dirigentes da casa, precisa saber com quem que eles estão lidando ali. Entende? Não vai colocar qualquer um para fazer atendimento a consulente não, gente. Precisa conhecer o médium. Muitas pessoas têm o dom da mediunidade, mas não tem caráter. Não tem consciência do que aquele trabalho ali pode fazer de bom, principalmente de ruim para o consulente, gente. Então, assim, não queira pular etapas, não. Você vai chegar lá, um simples médium, vai aprender a sua mediunidade, vai aprender os fundamentos da Umbanda, vai aprender a responsabilidade que é ser um médium. A gente precisa entender que as pessoas que procuram a Umbanda, elas chegam lá estraçalhadas, gente. Muitas delas chegam tristes, com os corações amargurados, quebrados, rasgados. Tristes, depressivos. Então, precisa tomar muito cuidado, gente. Tomar muito cuidado com o que você está aprendendo, com o que você está passando aos consulentes. É muita responsabilidade, gente.
A Umbanda não é feito só de um pai de santo, gente. Algumas outras religiões, como até mesmo a católica, tem um padre ali. Ele é responsável. Os outros que estão ali não são responsáveis por aquilo. Vão lá para buscar a sua própria cura. Vão buscar benefícios a si próprio. Na Umbanda, não. Quando você entra na Umbanda, quando você vira um médium de atendimento, você tem todas as responsabilidades que um babalaô, que um pai de santo tem. O pai de santo tem outras responsabilidades a mais que você. Mas você tem todas as responsabilidades que ele tem. Você pode acabar com a vida de alguém, gente. Mas também precisa pensar que pode livrar aquela pessoa do ruim. Algumas pessoas vão procurar Umbanda até pensando em suicídio, gente. Então, muito cuidado. Muito cuidado. Muitas vezes, algumas pessoas vão como último refúgio. Como última esperança de vida, última esperança de melhora. Então, cuidado, gente. Muito cuidado. Vamos lá, pessoal. Número 5. Achar que as entidades são escravas do médium. Você, quando entra, quando você vai se iniciar na Umbanda, você acha que as suas entidades são obrigadas a fazer tudo por você. E não, gente. O que vocês precisam entender é que essa responsabilidade, esse caminho, entende? Essa missão já vem lá de cima, gente. Você aceitou essa missão antes de vir para a Terra. Então entenda isso. A entidade não é obrigada a te dar nada. Ela não é obrigada a tirar de você as suas provações. Isso é coisa de Deus, gente. Deus é maior que tudo. As entidades não podem interferir no seu livre-arbítrio. Não pode. Então, não acha que, eu quero aquele homem, ou eu quero aquela mulher. Achar que a sua entidade é obrigada a fazer aquilo, não. As entidades de Umbanda, gente, são entidades de lei. Já disse isso em outros vídeos. Elas trabalham não para você, elas trabalham para a caridade, para o bem maior. Trabalham para Deus, para nosso Pai Oxalá. Você é só mais um ali. Eles já estão numa evolução maior do que a nossa. Então vamos saber separar, gente. Vamos saber separar nós aqui na Terra e eles lá em cima. Vamos saber separar. A entidade não é escrava de ninguém. Não é obrigada a fazer o que você quer. Outro erro, gente, muito praticado na Umbanda, é de médiuns iniciantes se acharem inferiores àqueles outros médiuns que já são da casa. Achar que porque aquele médium incorpora, ele é um médium superior a você. Não. Ele simplesmente já passou pelas etapas que você vai passar. Isso se você for continuar, se você for seguir a Umbanda. E outra, gente, a incorporação, ela não é tudo na Umbanda, pessoal. Não é. Tirem isso da cabeça. A Umbanda era feita de amor, de caridade. A incorporação, sim, é muito importante na Umbanda, mas ela não é o principal foco da Umbanda, não, gente. Não é o principal foco. O principal foco da Umbanda é caridade, é amor, é você ajudar o próximo. Muito mais quando você está fora de um terreiro. Ser um bandista não é naquelas 2, 3, 4 horinhas que você está lá dentro, não, gente. Ser um bandista é ter boas práticas, ter bons hábitos, ser caridoso com o próximo. Ajudar o próximo, amar o próximo como a si mesmo. Por mais que isso seja muito difícil, gente, mas precisamos tentar. Se estivermos tentando, o Criador Maior, Deus, já sabe, Ele já está vendo aquilo ali, então Ele sabe da nossa vontade, sabe do nosso esforço para aquilo. Então, não fique pensando, não fique dizendo, eu não vou ter essa evolução de amar o próximo como a mim mesmo. Não, não pense assim, gente. Não se entregue. Lute contra. Tá certo, gente? Então, não se sinta inferior, gente. Porque aquele ali está incorporando e você ainda não está. Não se sinta inferior a ele. Ninguém é inferior a ninguém, gente. O pai de santo, ele não é maior que você. Não, ele simplesmente ele tem mais vivência, ele tem conhecimento daquela religião ali. E precisa ser respeitado, sim. Que na Umbanda existem hierarquias. Mas ele não é um ser humano melhor que você.
Ninguém é melhor que ninguém, gente. Aprendam isso. Número 7, gente. Outro erro muito, muito comum e muito perigoso na Umbanda, gente. É o médium em desenvolvimento, está começando na Umbanda, começando a fazer ali sua incorporação, querer incorporar em casa, gente. É muito perigoso. Não façam isso, gente. Não façam isso. Querer incorporar em qualquer um outro lugar para dizer, para mostrar que é um bom médium. Não, gente. Está mostrando que você é um péssimo médium fazendo isso. Você está usando a sua entidade para se aparecer para os outros. As suas entidades não estão ali para isso. E outra, se não tiver precisão dela aí, você vai receber eguns, receber quiumbas, receber espíritos ruins. Que vai complicar aquele lugar, vai deixar energias ruins ali, vai passar trabalhos errados para vocês, ou para quem você está ali dando um atendimento, que acha que está dando um atendimento. Então, gente, lugar de incorporar é dentro de um terreiro, pessoal. Respeitem isso. Não queiram incorporar fora do terreiro. Isso pode levar sérios riscos ao médium, gente, e a quem está em volta dele também. Então, não incorpore em casa ou em qualquer outro lugar. A não ser que você depois seja um pai de santo ou uma mãe de santo, e dependendo da situação, precisa ser feito aquilo, só que aí você já tem a sua consciência mediúnica. Você já sabe o que está fazendo. Diferente, você quando está começando, você acha que sabe o que está fazendo. Mas não. A gente está sempre aprendendo na Umbanda, gente. Independente de ser um pai de santo ou uma mãe de santo, ou um simples médium. Erro número 8, gente. É comprar coisas do sagrado, comprar roupas, comprar acessórios da entidade, até mesmo sem a entidade ter pedido, gente. Não façam isso, pessoal. Por quê? A entidade, quando ela vem, ela vai pedir as coisas dela. Ela vai pedir. Alguns terreiros permitem, outros terreiros não permitem essa prática de levar materiais, de levar objetos da entidade. Aqui no nosso terreiro é permitido. O médium levar uma bengala da entidade, um chapéu, uma roupa. Entende, gente? Já aconteceu comigo isso. Então, assim, como eu falo para vocês, tudo que é dito aqui é baseado em estudos e principalmente em vivência, gente. A minha vivência na Umbanda. Eu tô na Umbanda desde criança. Já aconteceu comigo, gente, de eu comprar uma capa pro meu Exu e depois ele não querer essa capa. Quando você está iniciando na Umbanda, você só pensa na religião. Você quer comprar aquilo do bom, do melhor para sua entidade. Eu vou comprar aquela roupa porque aquela roupa é linda, minha entidade vai gostar. Aquela bengala, aquele chapéu. Não, gente, não façam isso. Deixe que sua entidade peça. Deixe que quando ela vir, ela vai pedir as coisas dela, vai pedir os apetrechos dela para ela estar ali trabalhando. Tá certo, gente? Evitem gastar. A gente quando começa, eu falo porque eu sei, já passei por isso. A gente quando se inicia na Umbanda, a gente vive, só vive a Umbanda. A gente só vive aquilo. Então a gente só procura coisas relacionadas à Umbanda. A gente gasta dinheiro mesmo sem poder. Com coisas, tudo com coisas relacionadas à Umbanda, gente. É roupa de entidade, é chapéu de entidade, é bengala de entidade. É tudo de entidade, tudo. A vida para. Tudo que a gente vai fazer é sobre entidade. Então não, gente, não façam isso. Número 9, gente. Outro erro muito comum é médios iniciantes viver sempre dentro de terreiro, gente. Sempre dentro de terreiro. Vamos supor, o seu terreiro ele funciona de quarta-feira e de quinta. Aí você vai procurar um terreiro que funcione de segunda, de terça, de sexta, entendeu? De sábado, de domingo. Não, gente. Então você precisa de fundamentos que você ainda não tem. O seu ori, a sua cabeça, ela está sendo preparada, gente, ainda. Então assim, ela ainda não tá forte, você ainda não tem todos os preceitos feitos, você não tem as deitadas, os amacis feitos, entende? Então assim, deitada para orixá, amaci que tem que ser feito, tudo isso fortalece, gente. Senão o que acontece? Você vai começar a ficar pegando carga por aí. Porque a sua mediunidade, ela tá aberta, gente. Número 10, pessoal. O animismo. Muito cuidado, gente, com o animismo. De você ficar se achando, de você passar na frente da entidade, pessoal. Muito cuidado. Às vezes você tá num terreiro e você vê pessoas conhecidas
e você quer mostrar que a sua mediunidade está aflorada, você quer mostrar que as suas entidades vêm, que as suas entidades fazem, acontecem. Não, gente, muito cuidado com isso. Não atrapalhem o seu caminho mediúnico, gente. Não atrapalhem, não interfiram nisso. Então, muito cuidado, gente, com a fantasia, mistificação. A sua mediunidade é melhor, é maior do que isso, gente. Você não está ali para aparecer para o seu irmão, não. Você está ali para aparecer para o sagrado, gente. Você está ali para fazer a caridade. Você está ali para emprestar o seu corpo para entidades divinas, entidades de luz. Não para se aparecer para amigos, vizinhos, etc, etc. Isso só vai te afundar, só. Não vai te melhorar em nada, não vai te resolver em nada. Deixa a sua entidade desenvolver como tem que ser. Deixa ali no caminhar dela, no seu caminhar. Não queira fazer diferente, fazer melhor que ninguém. Quer fazer bonito? Respeite as hierarquias, respeite a sua evolução mediúnica. Isso sim é fazer bonito. Não é mostrar para um vizinho, mostrar para um amigo que você está incorporando, que você faz e acontece. Não, você não faz nada, gente. Entendam isso, pessoal. Quem faz é a entidade. Se você ficar mistificando, gente, além de você ter consequências ruins com isso, você ainda, quando a entidade realmente precisar estar ali, quando o problema for grande daquele consulente ali, que aquele consulente for lá com um problemão para você resolver, aí eu quero ver você resolver. Aí você vai ver e vai querer chamar a entidade para estar lá e ela não vai estar. Ela vai falar, ué, você não é bom? Então resolva sozinho. Então deixa as entidades resolverem as coisas, pessoal. Mistificação, não. Mistificação, não. Isso é a pior coisa que pode existir dentro de um terreiro de Umbanda, gente. A mistificação. A mistificação mediúnica, a mistificação, a incorporação falsa, fecha muitos terreiros, pessoal. Não façam isso. Não façam isso. As consequências virão. Pode ter certeza, não tenha dúvida disso. Chega a ser nojento isso, gente. Chega a ser nojento. Você está lá naquele lugar com um monte de gente, um monte de pessoas ali precisando da caridade, precisando falar com a entidade, deixando de fazer um monte de outras coisas. Você não sabe o sacrifício que aquela pessoa fez para estar ali, gente. E você vai mistificar? Toma vergonha na cara. Com perdão da palavra, toma vergonha na cara. Isso não dá para se conformar com isso, gente. Certo, gente? Então esse aí é mais um vídeo aí para vocês, tá certo? Peço aí por gentileza que se inscrevam aí no canal, que compartilhe o vídeo aí em grupos de WhatsApp, compartilhe nas suas redes sociais, dá uma força pra gente aí, tá bom, pessoal? Ative o sininho aí pra estar sempre recebendo nossos novos vídeos, tá certo, gente? Que Oxalá abençoe grandemente todos vocês. Axé, meu povo.